Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um pouco de notícia no canal, cara. Hoje as notícias aí não param, né, tá ligado? O bagulho aqui com nós é meio complicado, que a gente começa a trazer notícia, traz gameplay, traz notícia, gameplay, traz notícia e vamos trazendo o que dá, cara. Mas é o seguinte, galera, o mapa de Battlefield, o que vocês acharam? O que vocês acharam? Blá, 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 Battlefield, cara, enrolou tudo a língua aqui, o bagulho é louco, o processo é lento, mas vamos lá. Então, cara, deserto de Sinai, mapa repetitivo, poucas armas, foram as reclamações dos players. Poucas armas, mapa repetitivo, enjoativo, sem graça. Tudo bem. Aí o pessoal começou, meteu o sarrafo. Ah, DICE, o que vocês vão fazer a respeito? Hã? O que você vai fazer a respeito, DICE? Aí ela, pá, do nada, ela só... Quando você mandava um feedback pra ela em relação ao Battlefield, ela só falava assim nos Twitters: muito obrigado pelo seu feedback. Muito obrigado pelo seu feedback, cara. Muito obrigado porque você é muito legal por ter dado seu feedback. Mas, caraca, velho, quem que quer ouvir esse tipo de conversa? Na grande realidade, a DICE, ela resolveu mudar o repertório, cara. Ela colocou da seguinte forma. Coloque aí embaixo aí nos Twitters o que vocês querem de novo mapa. Sugestões serão bem-vindas. A DICE cogitou a possibilidade nessa beta aberta colocarem um novo mapa pra gente tá jogando. Cara, muito bom, muito bom. Obrigado, DICE. Você, ó, tá de parabéns. Overwatch, quer jogar de graça? Isso mesmo. PlayStation 4 e Xbox One? Quer jogar de graça? Quer? Então fica até o final desse vídeo aí, vamos nos bagulhos eleitorais. Somos muitas. Eu tô de maioio. É diversidade. É diversidade. A produtora do Overwatch resolveu tá dando uma prévia do jogo. Quem não conseguiu tocar no jogo devido a um alto custo elevado do jogo, que... Puta merda! Que jogo caro, velho! Eu pensei em vender um rim. Se alguém quiser comprar, WhatsApp, hein? Mas galera, é o seguinte, deixando a brincadeira de lado, a gente vai fazer o possível e impossível pra tá jogando esse jogo. Caraca, velho, como que faz pra jogar esse jogo? Fala logo, metralha! O jogo vai estar disponível a partir das 11 horas da manhã, horário de Brasília, no dia 9 de setembro. Sexta-feira agora, é sexta-feira? Sexta-feira, isso mesmo, na sexta-feira? É, pode ser que seja na sexta. E vai até o dia 12. E cara, é um sonho que se realiza. Overwatch de graça, cara. Obrigado. O bagulho vai ser louco, finalzinho de semana aí de Overwatch e tal, não sei o que. De repente a DICE já tá com o novo mapa e ferrou, cara. Que eu jogo? Não deixe de acompanhar as próximas cenas do próximo capítulo dessas novelas de Metralha Gamer tentando jogar alguma coisa. Então tamo junto, valeu Metralha Gamer com mais um vídeo pra vocês. Tamo junto, é nóis, falou e fui.